我讲，恁听，恁在团，这口口相传，所传的是好话。E não me aproximava, mas agora já me aproxima porque já sou uma boa pessoa. Me sinto me assim. 他们都当着人陌生人，他这个法啊，拢带伫身躯。唔捌的人，我赶紧将身躯提出来，请示伊。看到一个人伫咧行，我后边看到快步追上。就要对得上迄个人，我甲你讲，正思仪是这样这样。Sou preguiçosa de verdade. Até para sair eu aqui nesse livro aqui. É que sou preguiçosa. Porque essa aqui não é boneca. Sou eu. Essa pessoa aqui. Conhua de lang na. Sou lu shi wo wen. Sou fu ane gong. Lai zi Taiwan de sheng yin.我把它翻译让你听。Nos cinco venenos, nós ouvimos acerca da dúvida, ouvimos também acerca da ambição, ouvimos acerca da raiva, ouvimos acerca do orgulho. A senhora queria respeitar, agradecer e amar. Por que a gente deve de respeitar o outro?心内呢有受到的教育，出去呢悠闲呐，志刚的身影，以身作则。所以，我发心呐。A partir de onde eu tenho que ele está com a Master Sheng. Tinha que ele ali a gurula com o último lamento. E vai, não é?这个国家真苦，确实呢，看因的精神呐、啊，就快乐的。这就是心，所以心灵解脱啦，富有人生，还可以再度人。传豪华，做好事，这样的人间，哪不是乐呢？